Bom, Vicente Huidobro, poeta chileno, infelizmente pouco conhecido no Brasil, me parece que sempre à sombra de Neruda, de Gabriela Mistral, talvez Violeta Parra, mas Nicanor Parra, seu tio, tio de Violeta, né, também. Mas Vicente Huidobro, em todos os momentos em que eu tive a oportunidade de deitar os meus olhos sobre um poema, um texto, uma ideia, um livro de Vicente Huidobro, sempre me deixou uma impressão muito positiva da sua obra, muito instigante, inclusive, a maneira como ele escreve. A revista Cult do ano de 2001, não me lembro qual é a edição, é uma edição sobre Guimarães Rosa, é que eu já me desfiz dela aqui. Mas eu tive a iniciativa de guardar um poema de Vicente Huidobro para compartilhar aqui no canal, pelo menos a abertura desse poema, chamado Altazor, que é belíssimo. Essa edição foi publicada em 1991 pela editora Arte, tradução de Antônio Risério e Paulo César Souza. O livro se chama Altazor e Outros Poemas. Então, a abertura desse grande poeta chileno do século XX, né, que figura aí ao lado do Nicanor, do Neruda, da Gabriela Mistral, eu gostaria de compartilhar essa leitura com vocês. Altazor, Vicente Huidobro. Nasci aos 33 anos, no dia da morte de Cristo. Nasci no equinócio, sob as hortênsias e os aeroplanos do calor. Tinha um profundo olhar de pombinho, de túnel e de automóvel sentimental. Lançava suspiros de acrobata. Meu pai era cego e suas mãos eram mais admiráveis que a noite. Amo a noite, sombreiro de todos os dias. A noite do dia ao dia seguinte. Minha mãe falava como a aurora e como os dirigíveis que vão cair. Tinha cabelos cor de bandeira e olhos cheios de navios longínquos. Uma tarde peguei meu paraquedas e disse: entre uma estrela e duas andorinhas. Eis aqui a morte que se acerca como a terra ao globo que cai. Minha mãe bordava lágrimas desertas nos primeiros arco-íris, e agora meu paraquedas cai de sonho em sonho pelos espaços da morte. No primeiro dia, encontrei um pássaro desconhecido que me disse: se eu fosse dromedário, não teria sede. Que hora é? Bebeu as gotas de orvalho de meus cabelos, me lançou 3 olhares e meio e se afastou dizendo adeus, com seu lenço soberbo. Até as 2, naquele dia, encontrei um precioso aeroplano, cheio de escamas e caracóis. Buscava um canto do céu onde se abrigar da chuva. Mais longe, todos os barcos ancorados na tinta da aurora. De repente começaram a se desprender, um a um, arrastando como pavilhão farrapos de incontestável aurora. Junto com a partida dos últimos, a aurora desapareceu por trás de algumas ondas desmesuradamente infladas. Então, ouvi o Criador falar sem nome, simples oco no vazio, formoso como um umbigo. Fiz um grande ruído e este ruído formou o oceano e as ondas do oceano. Este ruído estará sempre colado às ondas do mar e as ondas do mar estarão sempre coladas a ele como os selos nos cartões postais. Depois terei um largo barbante de raios luminosos para cozer os dias um a um. Os dias que têm um oriente legítimo ou reconstituído, mas indiscutível. Depois tracei a geografia da terra e as linhas da mão. Depois bebi um pouco de conhaque, por causa da hidrografia. Depois criei a boca e os lábios da boca para aprisionar os sorrisos equívocos e os dentes da boca para vigiar as grosserias que nos vêm à boca. Criei a língua da boca, que os homens desviaram de seu papel, fazendo-a aprender a falar. A ela, a bela nadadora, desviada para sempre de seu papel aquático e puramente acariciante. Meu paraquedas começou a cair vertiginosamente. Tal é a força de atração da morte e do sepulcro aberto.
Podeis crer, a tumba tem mais poder que os olhos da amada. A tumba aberta com todos os seus ímãs. E isto eu digo a ti que quando sorris, fazes pensar no começo do mundo. Meu paraquedas se enredou numa estrela apagada que seguia sua órbita conscienciosamente, como se ignorasse a inutilidade de seus esforços. E aproveitando este repouso bem merecido, comecei a preencher com pensamentos profundos as casinhas do meu tabuleiro. Os verdadeiros poemas são incêndios. A poesia se propaga por todas as partes, iluminando suas consumações com estremecimentos de prazer ou de agonia. Deve-se escrever numa língua que não seja a materna. Os 4 pontos cardeais são 3, o sul e o norte. Um poema é uma coisa que será. Um poema é uma coisa que nunca é, mas que deveria ser. Um poema é uma coisa que nunca foi e nunca poderá ser. Foge do sublime externo se não queres morrer aplastado pelo vento. Se eu não fizesse ao menos uma loucura por ano, ficaria louco. Pego meu paraquedas e da beira de minha estrela em marcha me atiro à atmosfera do último suspiro. Rodo interminavelmente sobre as rochas dos sonhos, rodo entre as nuvens da morte e encontro a Virgem sentada numa rosa e ela me diz: olha minhas mãos, são transparentes como as lâmpadas elétricas. Vês os filamentos por onde corre o sangue de minha luz intacta? Olha a minha auréola. Tem algumas marcas, o que prova minha ancianidade. Sou a Virgem sem mancha de tinta humana, a única que não o é pela metade, e sou a capitã das outras 11.000 que estavam, em verdade, excessivamente restauradas. Falo uma língua que inunda os corações segundo a lei das nuvens comunicantes. Digo sempre adeus e fico. Ama-me, filho meu, pois adoro a tua poesia e te ensinarei proezas aéreas. Tenho tanta necessidade de ternura. Beija meus cabelos. Lavei-os esta manhã nas nuvens da aurora e agora quero adormecer sobre o colchão da neblina intermitente. Meus olhares são um arame no horizonte para o descanso das andorinhas. Ama-me. Me pus de joelhos no espaço circular e a Virgem se elevou e veio se sentar no meu paraquedas. Adormeci e recitei então meus poemas mais formosos. As chamas de minha poesia secaram os cabelos da Virgem, que me agradeceu e se afastou, sentada em sua rosa branda. E eis-me aqui, só, como o pequeno órfão dos naufrágios anônimos. Ah, que formoso, que formoso! Vejo as montanhas, os rios, as selvas, os barcos, o mar, as flores e os caracóis. Vejo a noite e o dia e o eixo em que se juntam. Ah, eu sou Altázor, o grande poeta, sem cavalo que coma alpiste nem aqueça a garganta com claro de lua, apenas com meu pequeno paraquedas como um grande guarda-sol sobre os planetas. De cada gota do suor de minha fronte fiz nascer astros, deixando a vós a tarefa de batizá-los como a garrafas de vinho. Vejo tudo, tenho meu cérebro forjado em línguas de profeta. A montanha é o suspiro de Deus, subindo em termômetro inchado para tocar os pés da amada. Aquele que viu tudo, que conhece todos os segredos, sem ser o Walt Whitman, pois jamais tive uma barba branca, como as belas enfermeiras e os arroios gelados. Aquele que ouve durante a noite os martelos dos moedeiros falsos, que são somente astrônomos ativos. Aquele que bebe o vaso quente da sabedoria depois do dilúvio, agradecendo às pombas, e que conhece a rota da fadiga, a esteira fervente que os barcos deixam. Aquele que conhece os armazéns de lembranças e de belas estações esquecidas. Ele, o pastor de aeroplanos, o condutor das noites extraviadas e dos poentes amestrados até os polos únicos. Sua queixa é semelhante a uma rede pestanejante de aerólitos sem testemunho. O dia se levanta em seu coração e ele baixa as pálpebras para fazer a noite do repouso agrícola. Lava suas mãos no olhar de Deus e penteia sua cabeleira
como a luz e a colheita dessas magras espigas da chuva satisfeita. Os gritos se afastam como um rebanho sobre as lombadas quando as estrelas dormem depois de uma noite de trabalho contínuo. O formoso caçador, diante do bebedouro celeste para os pássaros sem coração. Sê triste como as gazelas ante o infinito e os meteoros, como os desertos sem miragens. Até a chegada de uma boca inchada de beijos para a vindima do desterro. Sê triste, pois ela te espera num canto deste ano que passa. Está talvez no extremo de tua próxima canção e será bela como a cascata em liberdade e rica como a linha equatorial. Sê triste, mais triste que a rosa, a bela jaula de nossos olhares e das abelhas inexperientes. A vida é uma viagem de paraquedas e não o que tu queres crer. Vamos caindo, caindo de nosso zênite a nossa nadir e deixamos o ar manchado de sangue para que se envenenem os que amanhã venham a respirá-lo. Dentro de ti mesmo, fora de ti mesmo, cairás do zênite ao nadir, porque esse é o teu destino, teu miserável destino. E quanto mais alta a tua queda, mais alto será o rebote, maior a tua duração na memória da pedra. Saltamos do ventre de nossa mãe, ou da beira de uma estrela, e vamos caindo. Ah, meu paraquedas, a única rosa perfumada da atmosfera, a rosa da morte, precipitada entre os astros da morte. Ouvistes? Este é o ruído sinistro dos peitos cerrados. Abre a porta de tua alma e vai respirar do lado de fora. Podes abrir com um suspiro a porta que o furacão fechou. Homem, eis aqui teu paraquedas, maravilhoso como a vertigem. Poeta, eis aqui teu paraquedas, maravilhoso como o imã do abismo. Mago, eis aqui teu paraquedas, que uma palavra tua pode converter num para-subidas, maravilhoso, como o relâmpago que quisesse cegar o Criador. Que esperas? Mas eis aqui o segredo do tenebroso que se esqueceu de sorrir. E o paraquedas aguarda, amarrado à porta, como o cavalo da interminável fuga.